Alerj recebeu nesta quinta-feira o rei de Edé do estado de Oxum, na Nigéria. A cerimônia no plenário do Palácio Tiradentes, sede histórica da Alerj, foi presidida pela deputada Renata Souza e teve a participação de diversas lideranças de religiões de matriz africana do Rio de Janeiro. A parlamentar lembrou que o Brasil é o país com a maior população negra fora do continente africano e que os povos e comunidades de terreiro são espaços de resistência negra. Durante a cerimônia, Renata Souza entregou ao rei de Edé uma moção de congratulações e aplausos. Essa é uma aproximação entre o Estado brasileiro e também o Estado de Oxum, que fica na Nigéria, um país africano que traz essa ancestralidade, a importância também do debate de um retorno à nossa terra ancestral. Afinal de contas, foram 5 milhões de pessoas escravizadas vindas dos diversos países de África para o Brasil. Então, hoje, o rei do reino de Oxum também traz a importância desse diálogo constante com o Brasil, justamente para esse resgate da memória ancestral do nosso povo brasileiro. O grupo Alabê Funfun fez apresentações musicais durante o encontro, que contou ainda com integrantes da escola de samba Unidos da Tijuca. Em 2025, a agremiação terá como enredo a história de Logun Edé, filho de Oxum e Oxóssi. A visita da comitiva nigeriana ao Brasil é fruto da colaboração entre o governo de Oxum, na Nigéria, e a empresa The African Pride, que promove a integração cultural e de negócios entre o país africano e o Brasil. Essa conexão com o estado de Oxum no Brasil, ela é muito presente, não é? O estado de Oxum é onde corre o rio Oxum e de onde vem toda essa cosmologia relacionada à tradição iorubá, ao orixá Oxum. Por isso que a palavra dela, o nome dela é tão conhecido aqui. A gente canta, né? Nessa cidade todo mundo é de Oxum. Por isso a gente começou, nós, The African Pride, começamos uma articulação com o governo estadual do governo de Oxum para aproximá-los ao Brasil. Da mesma maneira que o Brasil não conhece Nigéria, a Nigéria também desconhece o Brasil. Então essas visitas são importantes como uma primeira aproximação, um reencontro. Após a cerimônia, o rei Timidi Edé recebeu o carinho dos convidados no Salão Nobre do Palácio Tiradentes. Ele falou sobre a importância de fortalecer os laços entre o Brasil e a Nigéria. Timidi Edé disse que os africanos acreditam que o Brasil também é a casa deles e que os brasileiros têm o mesmo sentimento em relação à África. A união dos dois povos vai beneficiar os países na economia, na cultura e religião.